Estrato. Olá pessoal, eu sou o Nelson Rick Silvieira e sejam bem-vindos a mais um áudio tutorial. Hoje uma adenda para o jogo Batalha Constante e as batalhas não param porque são sempre constantes. E como tal, pessoal, mais uma adenda, o que vamos tentar mostrar hoje. Pessoal, tentar, como quem diz que às vezes posso não conseguir, não é? Mas vamos tentar mostrar mais uma profissão, desta vez a de varredor de ruas, que em PTBR tem ali um nome um bocadinho esquisito que eu não estou muito habituado àquele nome. E também vamos tentar mostrar mais uma situação que nem é bem quest, nem é bem profissão, é ali uma coisa intermédia que é como transformar madeira em papel e depois vender o papel. Gostei muito dessa dinâmica da fábrica ali de Santa Bertalina. Pessoal, sem mais demora, vamos então Batalha constante, inversão aqui para o 7.5 jogo. Onde é que eu estou? Estou na cidade de Belique. Vou aqui baixar só um bocadinho o som ambiente. Vamos aqui ativar o Chatovski. Limão, casada com conquistar. Selecione canal livre, desativar chat, canal limão. Aqui, Persa, português. português. Você mudou de chat. Para saber as regras desse canal, digite barra, digite sua mensagem. Pessoal, pronto, cá estamos, pessoal, então na cidade de Belique. Como vocês se lembram, é mesmo aqui em Belique. Aí está, pessoal, grande Mateus, grande instrutor, que já me deu aqui uma grande mãozinha aqui na minha conta, que eu estava tendo algum problema aqui na conta. Pessoal, sempre que tem algum problema, exponham aí ao pessoal da administração. Pessoal muito bacana, mesmo muito legal, que realmente está sempre aí pronto a ajudar. Tive aqui um problema na conta e aqui o amigo Mateus, em conjunto lá com o Dalizan, também mandei um mail para ele. Obrigado, Dalizan, resolveram aqui o problema da conta. Bom, então, como vocês já sabem, eu estou na cidade de Belique, eu vou andar para o oeste, lá quase a oeste de tudo, tem a agência de empregos, como nós vimos na nossa última adenda a este Modo jogo. de suspensão desativado. Modo de Já cá suspensão ativar. ativado. Um delicioso cheiro de cúpula Pronto. principal. Pessoal, varredor das ruas de Belique. Primeira coisa a ter é uma vassoura. Eu estava aí para a zona do emprego, mas não vou Um ainda. delicioso principal. Primeiro vou ao shopping. Como ter uma vassoura? Neste caso aqui, não é como nas outras Aquilo profissões principal. aí reais em que nós recebemos dos patrões os objetos para trabalhar. Aqui nós somos trabalhadores por conta própria e temos de ter Uma principal. a nossa própria vassourazinha. Onde comprar uma vassoura, vocês Extra uma perguntam. principal. E eu vou então aqui tudo Aqui para uma a principal. leste, afinal, estou a correr em Desta esquina, direção conecta a rua principal com a rua principal. ao shopping. Aqui rua principal. Aqui rua principal. Aqui está a entrada oeste de um grande Cá shopping. está. Vamos Você então adentra o entrar aqui estacionamento oeste no do shopping. shops. No Shopping. shopping. Opa! Shopping. Quero entrar no shopping. Portas no elevador. Pressione Vamos enter para. entrar aqui no elevador. Subindo no elevador do shopping. E vamos aonde, pessoal? A mais uma das novidades. Novidade, quando eu digo sempre novidade, entre aspas, para mim é uma novidade, porque já não fazia adendas fora esta última que eu fiz há séculos. Portanto, esta série de adendas Grande área contém tem loja. aqui muita coisa que para mim são realmente novidades, mas podem já não ser tão novidades assim. Uma grande área contém loja. Uma vitrine com aparelhos eletrônicos à mostra. Grande área contém loja. Grande área contém loja. Loja de móveis. Cá está uma das novidades para mim, que é a loja de móveis. Vamos dar aqui Enter. Você adentra esta bela loja de móveis para celular. Ok, vamos andar para a Loja de direita. móveis e eletrodomésticos. Aqui você pode escolher dentre a grande variedade de produtos disponíveis qual combina mais com a sua casa e seu estilo. Boas compras. Com L. Escolha qual móvel você quer comprar. Vassoura, R$ 1.500. É um móvel porreiro. Cadeira, R$ 2.000. Guarda-roupas, R$ 20.000. Sofá, R$ 30.000. Piano de cauda, R$ 250.000. Mais lá para a frente, pessoal, vamos falar Sofá, R$ 30.000. nesta questão aqui Guarda-roupas, R$ 20.000. de alguns acessórios, algumas destas brincadeiras aqui que podemos comprar para o nosso lar. Podem ser interativas, nós podemos interagir com elas. Por isso, pessoal, mais para a frente, conto em mostrar aqui alguns detalhes da casa. Cadeira, 2 vassoura, Vamos aqui R$ 1.500. para já comprar a vassoura. Cadeira, 2 vassoura, Seta para a R$ 1.500. direita e Enter. Comprei uma vassourinha. Quase Menos um. cara. Zero. Cadeira, 2.000 vassoura, R$ 1.500.
Caramba, 1500 reais para uma vassoura, pá, isto deve ser daquelas aqui, vassouras das bruxas, comigo. Para o pessoal de... que as vassouras, pessoal, estão muito valorizadas aí no Brasil. Vou-vos contar, 1500 reais para uma vassoura. Loja de Paquim, você volta ao Lupim. Você retorna ao Lupim. Vamos sair daqui. Grande área contém uma grande área contém lojas. Pode grande área contém lojas. Descer aqui no elevador. Uma grande área contém lojas. Uma grande área com uma vitrine com roupa. Grande área contém lojas. Escada. Opa. Deixa-me ver se aqui é relógio. Acho que aqui que me foi restaurada a conta é que sou capaz de não ter relógio. Todos os itens. Reais, 4 refrigerantes, reais, 4 refrigerantes e 1 milhão. Vou aqui aproveitar. Uma vitrine com roupas à mostra. Vamos você entra na loja de roupas e roupas. Vamos comprar aqui um relógio, acho que aqui vende, não. Escolha as roupas, relógio azul, relógio verde, relógio azul, 50 reais. Ah, claro, azul, azul, lindo. Um relógio azul. Está comprado. Menos um. E todos vamos. Os itens. Relógio azul, 1. Colocar o meu relógiozinho no pulso. 19 horas e 36 minutos. Assim sim. Sim está. Leão de para deixar. Com você retorna ao grande área contém lojas. Escada. Grande área contém lojas. Uma vitrine grande área contém lojas. Portas grande área contém lojas. Não está a correr porquê. Uma vitrine grande área contém lojas. Uma vitrine com aparelhos e grande área contém lojas. Loja grande área, loja de móveis. Grande área contém lojas. Uma vitrine grande área contém lojas. Onde é que está o elevador? Uma vitrine grande área contém lojas. Loja de grande área contém lojas. Uma vitrine com aparelhos grande área contém lojas. Portas do elevador, pressione. Aqui. Está um bocado lento, deixa-me ver com a letra V. Você está no nível 150, no remote 0 e na patente pacifista. Você está com 19.5% de sede, 13% de fome, 73.5% assado, 0% bêbado, 9% sujo e 0% doente. Supine. Vamos sair aqui do shopping. Estacionamento oeste do Supine. Ok. Para voltar à cidade, pressione enter. Aqui você volta para a cidade, rua principal. E vamos dar aqui com a letra Shift Q, não é? Já não me lembro. Isso, Shift Q, dar aqui um soninho. Você está no nível 150, no remote 0 e na patente pacifista. Você está com 19.5% de sede, 13% de fome, 69% cansado, 0% bêbado, 9% sujo já e 0% doente. Você tem 0 créditos de reserva. Neste momento. Você está no nível 150, no remote 0 e na patente pacifista. Você está com 19.5% de sede, 13% de fome, 54% cansado, 0% bêbado, 9% sujo e 0% doente. Você tem 0 créditos de reserva. Muito bem. Dar aqui o meu soninho revitalizante. Você está no nível 150, no remote 0 e na patente pacifista. Você está com 19.5% de sede, 13% de fome, 30% cansado, 0% bêbado, 9% sujo e 0% doente. Você já tem 0 créditos de reserva. O cansaço para 30%, para baixo de 30%. Você está no nível 150, no remote 0 e na patente pacifista. Você está com 19.5% de sede, 13% de fome, 12% cansado, 0% bêbado, 9% sujo e 0% doente. Você tem 0 créditos. 12%, já estou aqui. Outra vez ativo. Entrada rua principal. Aqui o auto não está a funcionar, eu não sei porquê. Não quer correr. Porta da rua principal. Vamos ver se está a entrar. Sim, saindo do servidor, batalha 89%, 90%. Vamos voltar aqui a entrar. Audacity, ver baixa tabela. Folder view lista. Audacity 5 de 67. Eu não estava a querer correr, pessoal. Batalha constante 7. Batalha constante versão. E hoje o dia é de uma pessoa muito especial, o nosso querido Ricardinho. Carinhoso, prestativo, amigo e sempre nos fazendo sorrir. Nós, jogadores e equipe do Batalha Constante, te desejamos muitas felicidades, saúde e paz e feliz aniversário. Pressione enter para continuar. Parabéns, Ricardinho! Grande xará, grande pada, grande... Batalha com personagem menu. Sair a última personagem menu. Personagem menu. Lorar a última mais ele. Entrar aqui. Vamos ver se já corre. Não corre. Por que não está a correr? Digite su. Pacifista Estratosfera, eu disse, pessoal, aqui não está correndo com Alt, alguma ideia do que se possa estar passando? Instilton diz, cansado. Você está no nível... Digite... Pacifista Instilton diz, digite... J, A, C, T, U, R, M, I, M, I, N, A, U, F, I, A, N, X, D, X, Pacifista Estratosfera, eu disse, já dormi, não pega, X, D. Que estranho, Pacifista Estratosfera, Instilton diz, olá. Digite U, I, U, I, I. Oi, Pacifista Estratosfera. Não quer correr, tá malandro. Aqui é a rua principal. Margarinho. Instilton diz, tens cadeiras ou guarda-roupas? Instilton diz, tens cadeiras ou Mateus diz, tá segurando o MK? Digite U, U, R, R, A, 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 R, A. Pacifista Estratosfera, eu diz, será a arma? Não. Digite sua, I, I, A, N, U, N, I, I, N, A, S, U, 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 excluindo, E, A, N, S. S, pacifista Estratosfera, eu diz, eita, comprei vassoura S. Pacifismo Mateus diz, Instilton diz, a MK-44, se ficas pacifista com ela vai ficar andando lento.
Mas não é o caso. Não é o caso, não. Não é o caso. Vou ficar bom por normal a ver se a coisa vai. Todos os itens. Relógio azul 1, cadeira 1, vassoura 1. Comprei uma cadeira. Galil, vassoura 1. Dose I. Digite I, N, A, U, em branco, M, N, S, U, J, J, U, excluído, U, E, A, M, S, A, D, I, E, A, em branco, N, em branco, I, N, V, S, M, X, D, X, A, U, extra, S, P, U, G, tem uma cadeira do IN, X, D. Digite E, em branco, I, S, U, A, U, extra, S, P, U, G, é isso? Todos os itens. I. IN, Chilton, G, sim. IN, Zuma, Teus, G, sim. Digite I, I, T, A, M, C, C, I, N, em branco, E, U, M, T, I, R, A, R. Cabo estratosfereu de esteita, tem como tirar? Todos os itens. Relógio azul 1. Ah, quanto não vale. Cadeira, vassoura 1. Cadeira 1. Ninguém. Aspirante oficial, botoqueiro fantasma diz, fala. Aspirante oficial, botoqueiro fantasma diz, fala. Instilton diz, pode dar LED. Que bacana. Mateus diz, com Léo e Romel diz, isso eu temo nela, que moca. Com Léo e Romel diz, F, E, W. Digite sua mensagem, C, I. E, I, I. Andar aqui, já está aqui eu a trabalhar. Olha, ficou outra vez lento. Custa outra vez todos tirar. Itens, cadeira 1. Vamos leiloar. Quantos? Quantidade mínima para 1. 1. Compartimento. Compartimento, todos os itens. Ai não, não leilou. Todos os itens, cadeira 1. E. Entrada, rua principal. Vou ficar aqui agora, pronto. Não quero a cadeira. Modo de suspensão ativado. Chegaste a ter aqui uma pipa de massa com ela, mas entrada da agência, rua principal. Para quem quiser descansar um bocadinho. Entra rua principal. Entra rua principal. Entrada da agência de empregos. Vamos então entrar aqui na agência de empregos. Você entra na agência buscando por bom em agência de empregos. Balcão de agência de empregos. Balcão de atendimento. Balcão de atendimento. Vamos aqui pôr os pacifistas, que este pessoal... Está muito perigoso. Agência de empregos, porta de saída. Agência de empregos, balcão, agência de empregos. Balcão, agência de empregos, porta de saída. Agência de empregos, balcão, agência de empregos. Balcão, agência de empregos, balcão, balcão, agência. Estratos, porta de saída. Agência de empregos, balcão, agência de empregos. Vamos então pressionar aqui a letra L. Balcão de atendimento. Aí entra, desculpa. Escolha o emprego desejado com as setas. Muitas pessoas estão indo ao banco sobrecarregando o clube de Bilic e agora está aberto devido à constante guerra que ocorre na era medieval. O ferreiro está milhares de turistas estão transitando por Bilic e os carros mais rápidos. Milhares de turistas estão transitando por Bilic e os carros da cidade não estão dando conta da enorme sujeira que estes estão produzindo. Que tal você trabalhar lá por um tempo? Pronto, pessoal, é gari. Eu nunca ouvi este termo aqui, é muito giro no Brasil. Gari é o varredor de rua cá em Portugal. Portanto, vamos aceitar este emprego. Muito bem, você está empregado e pode começar a trabalhar agora mesmo. Pronto. Agência de empregos, porta de saída. Vamos sair daqui. Então você volta a movimentar a rua principal. Já está ali a minha cadeira. Peguei na cadeira. E pessoal, se vocês ouvirem bem, meia volta aqui nos passos, vocês ouvem... Oh, aqui ó. Oh. Isto aqui que dá o som diferente no chão é sujidade, pessoal. Então, como eu estou a trabalhar agora, todos os itens. Vamos aqui puxar todos os itens. Cadeira, relógio azul, vassoura, vamos aqui à vassoura. Vamos fazer shift barra de espaços nela. Acho que é isso. Coleção de todos os itens. Coleção todos os itens. Boneco com logo, batata 1. Boneco com logo, cadeira, relógio azul, vassoura 1. Acho que é deixando shift de segurar vassoura. Ah, não, não. Galil, vassoura 1. É shift, isso mesmo, é shift barra de espaços. Deixando de segurar vassoura. Quando no, e para voltar a deixar, é outra vez shift barra de espaços. Quando ele segura a primeira vez, não diz nada. Só diz quando largamos. Agora, vamos começar a varrer como com shift E. Oh, olha aqui este som. Shift, não largo a tecla shift e vou pressionando várias vezes a letra E. Oh. 52.026 coins. Tem continuação. Procure a próxima parte.